Olá, gente, está começando mais uma reaction. E sim, está diferente, está maior, estou de volta. Porque eu canso daquele negócio de Anastácia aparecendo. E eu acho muito chato aquilo. E eu tô arranjando uma outra maneira de gravar reactions, que não seja dessa forma. Eu tô tentando, né? Tentando. Infelizmente vocês vão ter que ver minha cara feia. Mas, né, fazer o quê? Vocês querem, eu quero, nós queremos, vós quereis, eles também querem, querem muito. Por isso eu estou aqui. Bem, estou aqui pra fazer a reaction de Bit do Beterrania, Beterrania, né, que não lançaram MV ainda, só lançaram a música, lançaram o mini álbum todo, lançaram vários showzinhos, pocket, mas o clipe que é bom, né, nada, e eu também não quero ver esse clipe, porque eu sei que a Alex não vai estar nele. Saiu uma membro do Rania, que eram 7, né? Na verdade eram 5, que virou 6, que virou 7, voltaram a ser 6, mas que na verdade são 5, né? Eu não aguento esperar. Elas lançaram o MV, não. Elas lançaram o show no Show Champion. E eu vou gravar essa reaction porque, primeiro, que eu sou fã. Sou fã da Alex. E segundo, que eu não aguento esperar o MV. Então, tipo, se vocês estão junto nessa merda comigo, então... prazer, merda, vamos junto comigo ver que merda que saiu. Voltei à minha forma mini, né, porque como eu disse, tentando achar uma outra maneira de gravar reaction. E vamos lá, né, é o EP 241 okay. É a Rania, ó, é a Alex, agora vai da Alex. É a Alex, gente. A Alex tá dançando? Cadê a Alex? Ela entrou no palco agora? Cadê ela? Cadê a Alex? Cadê a Alex? Cadê a Alex? Cadê a Alex, gente? Não. Para esse vídeo. Cadê a Alex? Eu tô aqui pela Alex. E cadê ela? Ela não tá no... Já 12 erros. Menos 2 pontos pra você. Gente, eu não acredito. Mas... não acredito que vão... não acredito que vão fazer isso. Não acredito. Gente, eu não acredito que eu parei meu tempo. Eu podia estar jogando LOL agora, tá? Mas eu tô aqui gravando esse vídeo. Tem que falar baixo, que são meia-noite e eu tô aqui gritando. Gente, eu vou ver a música. Vai que a música é boa. Eu só gosto dessa parte. Não sei porquê. A música é irritante, mas essa parte é legal. Mas cadê a Alex, gente? Queremos Alex. Eu estou aqui pela Alex. Tá, eu quero saber da Alex. Eu tô aqui pela Alex, gente. É a Alex ali atrás? É a Alex? Não, não é. Gente, vai ser um absurdo. Só que eu não tô focando. Gente, vai ser um absurdo. Não, Rock vai na sua cara, querida. Ah, não, gente, pelo amor de Deus. Nossa, a menina canta mal pra cacete. Gente, eu tô aqui porque eu gosto da música. Mas eu queria ver muito a Alex. Porque a Alex começa a fazer no começo do rap, sabe? Eu já ouvi as músicas. Quer dizer, eu já ouvi a música. Por que só tem 2 backdancers no palco? Tentando mais uma. Só mais uma. Gente. Esse seria o rap da Alex? Sai daí, sua branca azeda. Ninguém quer você.
Ah, gente, sério, eu tô muito mal. Mas a música é muito legal. Ai, eu não consigo odiar. A música é muito boa. Ai, gente, cadê a Alex? Sério, cadê a Alex? Gente, essa música é irritante. Ela tava na minha cabeça. Nem terminou a música, mas eu tô cantando ela na minha cabeça. Podia irritar, né? Não podia não. Não podia não. Porque não vão culpar a Alex. Se eu tivesse microfone, mas eu não tenho, então eu vou jogar isso aqui, ó. Ai, meu pé, meu pé, meu pé. Ah, gente, eu não sei o que pensar, eu não sei o que dizer. Eu estou muito puto, entendeu? Eu estou com muito ódio. E meu cabelo tá cada vez mais desarrumado, é por isso que eu tenho um capuz. Olha, eu não sei vocês, mas eu odiei essa apresentação. Porque eu tava esperando a Alex. Como todas as performances eu espero a Alex no começo. A Alex sai e volta no final, né? Pra dançar um pouquinho da coreografia e dar sua beleza exótica, né? Só que dessa vez não temos Alex, não temos beleza exótica nenhuma. Temos 5 brancas azedas, temos várias back dancers que entram e saem. O branca azeda significa coisa boa no Brasil, tá? Pelo amor de Deus. Branca azeda significa pessoa bonita, pessoa linda, pessoa com alma maravilhosa. Branca azeda. Tá, gente? Branco, você gosta é brancazeira, significa o quê? Pessoa maravilhosa. Então, assim, eu não tenho muita coisa pra comentar porque eu tô muito decepcionada com essa performance. Mas estamos aí. E quando a Alex se apresentar num show, eu gravo outra reaction. Eu gravo. Pela Alex, meu amor. Pela Alex, tá? Não por você, não por mim, mas pela Alex. Se você se chama Alex, meu amor, o problema é seu, tá? Você não faz rap. E se você faz rap, você não é. Você não é K-Idol. Bem a Alex é K-Idol, mas ela é alguma coisa de idol, entendeu? Eu vou deixar aqui embaixo todas as minhas redes sociais, vocês vão me seguir se vocês quiserem. Se inscreve aqui no canal, dê um like se você gostou. Comente aqui embaixo o que você achou disso tudo. E o que você achou desse comeback também. O que você espera também do vídeo. Espero que não lance um vídeo tão cedo. É isso, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Ai, meu pé de novo, cara. Tu nunca vai fazer participação mais no meu vídeo. Nunca mais. Tchau, gente.